Escolher a quem precisa, em verdade eu vou ter todas as vezes que quisesse vir a um dos menores de meus irmãos, foi a mim que o tivesse. Adquira o hábito de separar dinheiro para despesas extras que podem desequilibrar o orçamento, como aquelas típicas do começo de ano, gastos com presentes. Vida financeira em dia é hora de economizar. Produzido em 2014 e 2015. Inscrições até 31 de dezembro no site prêmioscomunicação.cnbb.org.br. Ser canção nova é não deixar o sol se pôr sobre o nosso ressentimento. Viver a reconciliação e acreditar no milagre de Deus que pode transformar todas as pessoas, a mim e a você. É o que somos. Somos todos tudo da evangelização dessa nossa. Acompanhe nossa programação. Cerimônia de abertura da Porta Santa. Ao vivo direto de Roma. Programa. Dia 8 de dezembro. Inaugurando o ano da misericórdia. Domingo, 1 da tarde. Musical. Sintonize. Merecíamos o castigo porque pecamos, mas Deus, em sua infinita misericórdia, enviou o seu filho para nos salvar. Eu que sou a misericórdia, eu que sou o perdão, eu quero agir com misericórdia, eu quero perdoar, eu quero recuperar, eu quero.